Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e hoje eu vou falar sobre Os Mercenários 4. Embora nós estejamos num período de total reclusão devido a essa pandemia, nós ainda temos informações animadoras sobre o futuro da franquia. Inegavelmente, Os Mercenários 4 é um dos filmes mais aguardados da atualidade, principalmente para os fãs dos filmes de ação dos anos 80, anos 90, assim como eu. Então eu fui atrás de todas as informações que existem sobre o assunto e eu vou trazer para vocês aqui nesse vídeo. Eu gosto muito de falar sobre esse tipo de filme porque é o tipo de conteúdo que sempre bomba aqui no canal. E é algo que eu vejo que não tem muitos canais especializados falando. Então, como eu gosto muito desse tipo de filme, eu vou especializar o canal aqui sempre que tiver informações novas de Exterminador do Futuro, Rambo, Os Mercenários e todo e qualquer filme clássico dos anos 80 e anos 90, eu vou sempre trazer para vocês aqui em primeira mão e tentar me tornar aqui a fonte oficial de informação para vocês sobre esse assunto. Fiquem ligados que tem muita coisa legal e vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Então galera, primeiro vamos recapitular tudo que nós temos até o momento sobre Os Mercenários 4. No ano passado, o ator Sylvester Stallone declarou que provavelmente não estaria no próximo filme, mas ele estaria envolvido diretamente na produção dos Mercenários 4. Muitos fãs ficaram frustrados, mas é importante lembrar que o ator já tem 73 anos, ele é um idoso já, e esse tipo de filme exige muito vigor físico, exige muito esforço e um risco muito grande para a saúde do ator. Mas mesmo assim ele mostra que ainda está em plena forma, inclusive ele está fazendo o filme O Samaritano, que eu fiz um vídeo aqui no canal, vocês conferem aqui no card. Mas nem tudo está perdido, galera. O Sylvester Stallone agora ele está muito ativo nas redes sociais, tanto no Instagram como no Twitter. Ele tem postado muita coisa do seu dia a dia e no ano passado ele fez uma postagem no Instagram mostrando uma foto da franquia Os Mercenários e dizendo que os fogos de artifício do 4 de julho americano eles lhe fizeram pensar a respeito, dando indícios que estaria retornando à franquia como ator e desfazendo tudo aquilo que ele havia falado no ano anterior. Então é bem provável que o Stallone sim esteja de volta em Os Mercenários 4. Uhul! Nós sabemos também que o ator Pierce Brosnan, o eterno 007, ele também estaria confirmado nesse filme. Ele disse que já teve algumas reuniões com o produtor Avi Lerner, só que ele não sabia ainda em qual filme ele iria participar. Como ele não participou do 3, é bem provável que ele já esteja no elenco do 4. Nos resta agora uma confirmação oficial. O próprio Stallone também confirmou um spin-off da franquia, um filme baseado no personagem Lee Christmas, do Jason Statham. E esse filme seria uma menção aqui, um trocadilho com o nome do personagem, que daria a entender que o filme se chamaria Christmas, uma história de Natal. E esse filme deveria chegar nos cinemas no Natal desse ano, mas com essa história toda de pandemia, é bem provável que esse projeto tenha sido suspenso ou até mesmo engavetado. A gente não tem ainda maiores informações, mas assim que tivermos, serei o primeiro a trazer aqui para vocês. E agora, galera, vamos à informação mais animadora e recente da franquia. O ator e ex-lutador de MMA, o Randy Couture, que interpreta o Tom Rhodes no filme, ele foi entrevistado pelo canal The Action Elite. E ele informou que já recebeu o roteiro dos Mercenários 4, ele disse que já leu o roteiro e gostou muito, que ele é muito bem feito e não vê a hora dessa produção começar. Ele não soube precisar em qual estágio estava essa produção, mas ele disse que o filme realmente vai acontecer. Ele também foi questionado sobre o elenco, ele disse que também não sabia de nada. Mas é muito legal saber que o quarto filme já tem um roteiro, isso me deixa muito animado, galera. E eu fiz um levantamento também aqui, galera, de todos os atores que já foram cogitados para fazer parte do elenco dos Mercenários 4. Eu vou citar todos eles aqui, mas eu quero deixar muito claro que são tudo rumores, não tem nada confirmado, mas galera, como eu sempre digo, onde há fumaça, há fogo. Se liga aí nos nomes que nós temos. Em Mercenários 4, nós teríamos o retorno do Stallone, nós teríamos o retorno do Arnold Schwarzenegger, nós teríamos o retorno do Jason Statham, nós teríamos também o retorno do Jet Li, do Dolph Lundgren, do Randy Couture, do Wesley Snipes, do Terry Crews, do Mickey Rourke, mas esse eu acho pouco provável,
teríamos também o retorno do Chuck Norris, assim como Harrison Ford, que tomou o lugar do Bruce Willis na franquia, teríamos a inclusão do Jack Chan, um nome muito aguardado que é o Keanu Reeves. Putz, ia ser foda o Keanu Reeves nesse filme. Também foi cogitado o Hugh Jackman, o Sam Worthington, aquele cara que fez o Avatar. Teríamos também o Michael Biehn, o cara que faz o Kyle Reese no Exterminador do Futuro. Esse nome seria muito legal, porque é um ator clássico lá dos anos 90. O Nicolas Cage também foi cotado, assim como o Vinnie Jones, aquele cara foda que fez o filme Snatch, Porcos e Diamantes, Jogos Trapaces e Dois Canos Fumegantes. Esse cara é muito bacana, ele é um ex-jogador de futebol em inglês, esse cara é foda. John Cena também foi cotado, o Dave Batista, o eterno Drax do MCU, o próprio Mike Tyson também, o Woody Harrelson também foi cotado, assim como o Peter Weller, o eterno Robocop e o Mr. T, galera. Ainda alguns outros nomes têm sido cogitados também, como o ator Denzel Washington, e pra mim seria muito legal ter o Denzel Washington nesse filme. Como eu falei antes pra vocês, galera, não tem nada confirmado com relação ao elenco. A única confirmação é que um roteiro existe e que ele já foi lido lá pelo Red Couture. Mas assim, quando surgem esses nomes, isso às vezes serve como combustível pros produtores entenderem a hype da galera. Às vezes algum nome aparece num fórum, esses caras estão lá nesses fóruns acompanhando e eles conseguem perceber se a galera tá curtindo, se não tá curtindo, qual é a sugestão da galera de atores pro elenco, e a coisa começa a acontecer. Mas infelizmente com essa pandemia tá tudo parado em Hollywood, muitas produções foram suspensas e eu quero que logo tudo volte ao normal pra gente ter mais informações aí sobre os mercenários. Por enquanto é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aqui nos comentários qual é o ator que você gostaria nesse filme, qual é a sua sugestão também. Não deixe também de se inscrever no canal aqui, indicar o canal para os amigos e fazer parte da nossa legião Nerdfusão, que cresce cada dia mais. Muito obrigado por enquanto, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima aí, galera!